Desde os 15. Não, desde os 15 não. Tenho começado. Olá, o meu nome é Gonçalo Rodrigues, tenho 22 anos, moro no bairro Pontal há 15 anos. Passei parte da minha infância a praticar BMX no Parque da Juventude. Depois decidi ser cozinheiro, tirei o curso de cozinha, formação profissional. Trabalhei em vários restaurantes e criei muitas amizades no bairro Pontal, inclusive o Pinto, que apareceu no vídeo anterior. Foi comigo para muitas provas. O Nelson está por trás da câmara a filmar. O meu irmão também é da mesma época. Epa, e o bairro trouxe muitas coisas, muitas amizades, muitas saídas, muitos passeios. Havia bailes na minha rua quando era pequeno, deixaram de haver durante vários anos. Muitas vezes, quando chego a casa, agora que estou no fundo de desemprego por enquanto, por causa do Covid, faço a comida, faço o jantar, faço o almoço para a minha mãe, para a minha namorada, para a cadela, e aproveito para passear e para fazer coisas diferentes em casa, inventar e pronto, por aí. Agora que tenho tempo mais livre, estou mais à vontade. É um sítio calmo, pacífico. Já há muitas pessoas, como antigamente, que faziam mais porcaria. Agora está mais calmo. Nunca apanhei assim muita gente má. Foi sempre um sítio tranquilo. Faça-me como o meu pai me diz. Primeiro morre, depois logo desiste. Até lá. Ora, muito bem. Pois eu sou um nortenho sem travões, uma vez que vim tropeçar aqui ao Algarve e curiosamente fui acabar por parar numa terra chamada Portimão e mais precisamente no bairro do Pontal. Toda a gente me disse que o bairro do Pontal nem sempre foi o melhor sítio para morar, mas o que é certo é que passados 13 anos de lá morar, ter lá casado e ter lá duas filhas, não poderia ter nenhum sítio melhor para morar que sem ser o bairro do Pontal. Nunca tive qualquer problema, toda a gente é amiga do seu amigo, portanto, se há algum sítio bom para morar, certamente será o bairro do Pontal. Toda a gente me conhece por Texas, eu moro no bairro Pontal desde a minha infância, cresci lá, vivi lá, ainda continuo a morar e sempre, a minha infância foi toda passada no bairro Pontal e ainda hoje em dia é passada lá, os meus dias são passados lá no bairro Pontal, é a minha casa, é a minha vida. Vou contar uma história de muitas que se passaram lá no bairro, onde a malta se juntava e brincávamos, e vou contar uma história engraçada. Naquela altura a malta juntava-se ali ao pé do supermercado do Sr. Alfredo, que era na esquina, ao lado morava a minha vizinha Anália, que estava sempre sentadinha à porta, ali a meter-se com a malta e a conversar, aquilo era correr. No carnaval não tínhamos nada para fazer, o que é que a gente se lembrou? Olha, vamos ao convento, vamos roubar os patos, que era os patos do Afonso, morava nessa rua, ele é que tomava conta lá das hortas, lá de algumas coisas lá dentro do convento. E
E nós lembrámos de ir roubar os ovos, que era carnaval, que era para o lado. Então lá fomos roubar os ovos lá ao convento. Viemos para cima, conseguimos lá, todos contentes, roubamos aquilo. Quando chegamos cá em cima, não sei como é que aquilo aconteceu. Quando chegamos cá em cima, já estavam alguns pais já à nossa espera, que o Afonso deve ter vindo primeiro ou alguém avisou. Vá à malta tudo a entregar os ovos, vá aos caldos com os cornos e vá de caminho para casa. E pronto, eram coisas que a gente fazia sem maldade. E onde brincávamos e onde nos divertíamos. Ficávamos ao pé do balneário, íamos ali ao pé do Mará Perigoso, comprar bolachas, que aquele supermercado era um supermercado ali grande ali na zona. Íamos para a praia, íamos roubar fruta, roubávamos figos, comíamos amêndoas, passávamos para o depósito, tomávamos banho. A nossa vida ali no bairro Pontal foi sempre muito unida. A malta dali cresceu com o bairro e o bairro cresceu connosco. E hoje em dia sinto-me feliz por continuar ali ainda e tenho saudades dos tempos antigos.